touching. Por tanto. Por favor, que te costo. Ven de esta vida. Llamar, que quieras. Para que va aquí, hombre. ¿45? Ah. Por... Por... ¿Qué te da fita tu coisa, chupenho? ¿Tu aniversario? ¿Te puedo? Ah, gracias, mi niña. Es bien branquinha, tem uma perninha, tem uma coisa transparente, é... Minha, né? Carne, é... Isso, filme o fogo lá que... Tudo bem, fica que eu vou lá com a carinha, lá que eu... Ela vai gritar aqui, daqui a pouco ela tá com fome. Vai gritar, ela tá orelhuda.
Aí tava cheio de capa de vidro aqui, ó. E o pai descalço, põe o tênis, vem. E você vai mais de pé, dia, lá de carro, querido, que coisa! Nossa, olha, tá até na cachorra dele. Sai da frente que ele tá filmando a nenenzinha. Mãe dele, quando ele tava na maternidade, ela foi lá e cantou pra ele. O que vai acontecer, bem? Fala bem que vai acontecer. Vem agora com uma providência lá. Titio! Esse é a palavra. Não, puxa primeiro. Agora sai. Rapidão!
Qual que é do macho? Essa cara é...